Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. A polícia prendeu uma quadrilha conhecida como Bonde do Manucaio. E segundo a própria polícia, o grupo está envolvido em um tiroteio e mortes na zona sul da capital. O grupo, formado por 4 homens e 2 adolescentes, foi capturado no conjunto Amazonino Mendes, no Novo Aleixo, depois de uma denúncia para os policiais da Rocam. Se deslocamos até o local para checar a denúncia. Foi checada a denúncia, foi comprovado que os mesmos estavam comercializando droga no local. E em seguida verificamos lá o interior lá da residência, lá onde os mesmos encontravam-se, e foi encontrada uma pistola calibre 380 com 8 munições intactas. Na ação foram presos Euclides Nascimento dos Santos, Rogério Silva Pinto, Rodrigo Pinheiro de Souza e Ezequiel Silva Santos. E apreendidos 2 adolescentes de 16 e 17 anos. Segundo a polícia, o grupo é conhecido como Bonde do Manucaio. De acordo com a Rocam, o grupo é conhecido por envolvimento em mortes na zona sul da capital. Um deles, inclusive, estava com mandado de prisão em aberto por envolvimento na morte de uma mulher encontrada enrolada em um lençol no igarapé do Educandos no fim do mês passado. Trata-se de Euclides Nascimento, suspeito de ter assassinado Brenda Rafaela Farias, de 18 anos, com um tiro no pescoço e ter jogado o corpo da jovem no igarapé. Para a polícia, todo o grupo é considerado de alta periculosidade. Conhecido como Bonde do Caio, inclusive na denúncia, os mesmos estavam se mobilizando para cometer, no decorrer do domingo aí, outros homicídios na cidade. Os 4 maiores foram apresentados no 6º DIP, onde foram autuados pelos crimes de porte ilegal de arma de fogo e tráfico de drogas, porque estavam em posse de 90 trouxinhas de pasta base de cocaína. Os adolescentes foram levados para a delegacia especializada em apuração de atos infracionais. 3 pessoas ficaram feridas em um acidente de trânsito hoje na zona leste de Manaus. Um dos veículos era um ônibus que faz parte da rota para o distrito industrial. O ônibus colidiu com um alternativo por volta das 5h30 da manhã de hoje, na Avenida Grande Circular, na Zona Leste. De acordo com o motorista do micro-ônibus, o alternativo estava deixando os passageiros neste local quando o ônibus do fretamento especial veio por trás e empurrou ainda o alternativo para o barranco, que chegou a capotar. Eu estava parado, deixando uma passageira da NCR aqui próximo do retorno, aqui em frente, e o ônibus da Seta Transporte colidiu atrás, me arremessou no barranco e o carro tombou, capotou. Comigo, 13 anos de lotação, é o primeiro acidente. Mas acidente é para quem dirige. O que eu tenho a dizer que não houve excesso de velocidade por parte do outro carro, porque se fosse excesso de velocidade, tinha acabado com tudo. 4 pessoas ficaram feridas. Todas foram encaminhadas ao João Lúcio e não correm risco de morte. Meninos e meninas ainda podem ser imunizados contra o HPV. A faixa etária para tomar a vacina foi ampliada e ela está disponível nas unidades básicas de saúde. Seu Vanderlei veio em busca de informação. O filho dele tem 8 anos. Ainda está fora da faixa etária que precisa ser imunizada contra o HPV. Mas logo, logo vai precisar ser vacinado. Tem que tomar a vacina mesmo, hoje. Quando chegar a idade, né? Os meninos que têm entre 10 e 14 anos podem tomar a vacina. E as meninas com idade entre 9 e 14 anos também precisam ser imunizadas. A faixa etária foi ampliada pelo Ministério da Saúde, porque havia muita vacina acumulada no estoque. A procura ainda é baixa, né? Isso em todo o país. Nós temos que realmente sensibilizar não só, digamos, esse grupo populacional, de 9 a 15 anos de idade, tanto meninas como meninos, mas também sensibilizar os pais e responsáveis. A vacina é aplicada em 2 doses, com um espaço de 6 meses entre elas, e previne, entre outras doenças, o câncer de colo de útero. A vacina, ela tem o objetivo de vacinar contra o HPV, que é um vírus causador de câncer de colo de útero, de pênis, entre outros. Então a gente pede para que levem essas crianças, não percam essa oportunidade de tomar esta vacina.
Em algumas unidades básicas de saúde, como essa na Zona Leste, a procura tem sido baixa. A vacina ela foi dada inicialmente para as meninas, né? Mas o Ministério da Saúde resolveu vacinar também os meninos, porque é uma faixa etária também que já vai se preparar para quando chegar na fase do adolescente e tomar para ter sua prevenção. A Secretaria de Saúde do município diz que tem doses suficientes para vacinar todos os meninos e meninas nessa faixa de idade aqui na capital. Basta procurar a UBS mais próxima e levar o cartão de vacinação. O Hemoan está em campanha para conseguir novos doadores de sangue. As bolsas coletadas nessa época são enviadas para a Ilha de Parintins e o estoque ainda está baixo. Na Manaus Moderna, os barcos já estão quase lotados. Nesta época do ano, o destino mais procurado é Parintins. O festival folclórico começa nesta sexta-feira, mas uma das preocupações tem sido com o estoque de sangue. E com a chegada do festival, as unidades de saúde em Parintins já começaram a fazer campanhas para receber doações de sangue. E o Hemoan aqui na capital também ajuda, porque todos os anos eles enviam uma quantidade de sangue para o município. Quando é para Parintins, geralmente a gente envia uma quantidade pequena, né, de sangue, porque eles estão em campanha. Então quando você doa uma bolsa, você ajuda até 4 pessoas, né? Ronaldo é um dos doadores que tem ajudado a manter o estoque. Essa foi a 17ª doação que ele fez. É um pouco triste porque, às vezes, a pessoa não tem esse ato, né? Se preocupar com vidas, né? Pensa só em si próprio. Pensa que vai doar, mas não pensa no próximo. Mas, além dos doadores antigos, também tem gente que foi doar pela primeira vez. Uma pessoa pode estar precisando hoje, outro dia pode ser alguém da minha família ou até mesmo eu. Então, gera gratificação dentro da gente. Ajuda outras pessoas, né, que estão precisando. Então, se a gente pode ajudar, né, é sempre bom ajudar a fazer o bem às pessoas. Né? Mas o número baixo de doadores tem preocupado. Então, a gente sempre está pedindo à população que ela compareça à instituição para doar. Doar sangue, não engrossa o sangue. Além disso, para ser doador, a pessoa precisa ter no mínimo 50 quilos, ter dormido pelo menos 6 horas e estar bem alimentado. O Hemoan funciona de segunda a sábado, das 7 da manhã até 6 da noite. Faltam 3 dias para o Festival de Parintins. Por lá, a expectativa é grande entre os bumbás. Alegorias de Caprichoso e Garantido já estão na área de concentração do Bumbódromo. O lançamento do DVD Azul e Branco será logo após o Festival Folclórico. Ontem, a diretoria do Caprichoso convocou sócios e torcedores para uma van premiere do DVD no Curral Zeca Chibelão. O trabalho tem 1h50. O DVD foi gravado pela Paulino Produções, uma produtora de Parintins que é parceira da TV em Tempo SBT. O Caprichoso vem bailando bem, tem gingado tem leveza tem, vem dançando na trama celeste na luz do luar. Já estão na área de concentração do Bumbódromo as alegorias dos primeiros módulos de apresentação do Boi Bumbá Garantido. Os módulos que já estão aqui na área de concentração do Bumbódromo são os módulos que serão apresentados à galera vermelha e branca nas 2 primeiras noites do festival. Na abertura do festival, na noite de sexta-feira e também na noite de sábado. Foram os primeiros módulos que chegaram aqui nesta área e daqui, é claro, serão levados para a evolução para a apresentação na Arena do Bumbódromo. Agora há pouco, o Caprichoso também iniciou o translado de suas alegorias para a área de concentração azul. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.